Presta bem atenção, porque são 3 pacotes direto da fábrica para você não perder. Suéden, eu tô junto com a Miri, tudo bom, Miri? Tudo bem. Primeiro pacote tem, ó, legging, vestidinho, mostra aqui, Tarzan. E aqui, o que que é? Macaquinho? Macaquinho, salopete, tudo mais. Gente, ciclista. 3 peças desse kit aqui, só 20 mil cruzeiros. Vou mostrar as cores aqui, Miri. Gente, é direto da fábrica. Olha, pessoal, já deu pra sacar que a gente tá na fábrica, né? Olha quantas cores você encontra. Aqui, ó, vestidinho com zíper, sem manga, assim, ó. Como é que chama? Vestido chiclete. Chiclete! Olha que demais. Gente, você pode levar 3 peças desse primeiro kit aqui, que você paga só 20 mil cruzeiros. Tem salopete em várias cores, olha só. Aqui, ó, macaquinho com zíper, tem com recorte, várias cores. Tudo em cotton lycra, né, Miri? Gente, eles vendem pra marca famosa do mercado. Olha só pra quem que eles fabricam. Venha comprar porque tá barato demais. 3 peças, só 20 mil cruzeiros. Segundo pacote, presta atenção. Tem short feminino em várias cores. Olha só. Tem bermuda ciclista também em várias cores. Tudo em cotton lycra. Tem mini blusa topzinho com gola alta, com recorte. Vários modelos. Tem mais aqui, ó. Mini saia. Por quanto, Miri, esse kit? 3 peças, 15 mil. 3 peças desse kit, 15 mil cruzeiros. Agora, terceiro kit. Presta bem atenção, tem assim, ó, mini blusa, camiseta com gola alta, né? Isso. Malha penteada, mercerizada. Gente, eles confeccionam até o tecido aqui. É a fábrica, venha comprar. Tem também camiseta lisa ou também estampada. O kit com 3 camisetas ou 2 camisetas e um topzinho ou 3 topzinhos. Ou então 2 topzinhos. Agora quanto? 9 mil cruzeiros. A Suéden fica na Guaianazes 1227 no Campos Elíseos, 2221322 e também na Silva Bueno 1754 no Ipiranga, telefone 6372-5252. A promoção é até o final do mês. Venha correndo comprar esses kits que são demais. E amanhã eles estão abertos das 9 até as 6 da tarde. Facilita o pagamento e aceita cartão de crédito em compras acima de 30 mil cruzeiros. Suéden, o que você está esperando?